Como eu já falei para vocês na abertura, né? Nós estamos aqui com o Elton Zafanelli Silveira. Ele também tem as suas terras, né? Ele é engenheiro agrônomo, presidente da Cooper Kaiowá e produtor rural. Com ele está aí o Vinícius de Oliveira Ximenes, zootecnista e gestor técnico comercial da Cooper Kaiowá. Tudo bem contigo, Elton? Tudo bem, Tamir. Mas é um prazer muito grande receber você aqui, viu? Sério mesmo. Prazer é meu e nosso da cooperativa. Você tem uma amizade muito boa com o seu Milton Gaiari. Sim, de muitos anos. É? Família, são amigos familiares todos. Já são amigos antigos? Sim. É muito antigo, porque você é bem jovem. O seu Milton, acho que não. Abraço para vocês aí. E conosco também, Vinícius. Tudo bem, Vinícius? Tudo ótimo, Tamir. Tudo bem? Que bom revê-lo. Ótimo. Prazer em revê-lo. Família tá bem? Tudo ótimo, excelente. Manda um beijão pra Carol. Mando sim. Saudades. Gente, veio a pandemia, praticamente ninguém mais se viu, né? Ninguém sim. mais se curtiu. E, então, assim, quando nós queremos, às vezes, rever uns amigos, a gente convida eles pro programa. Assim, a gente vê eles e bate um papo bem gostoso e bem descontraído. E a pessoa traz também a sua atividade. Assim, a gente divulga, né? E fica todo mundo em casa, como dizem, né? Tá tudo certo. Elton, vamos falar então sobre a Cooper Kaiowá. A Cooper Kaiowá. O que, que é a Cooper Kaiowá? Cooper Kaiowá foi um mecanismo que os produtores rurais, no início dos anos 2000, encontrou para comercializar uma produção que na época era moderna, que era um novilho precoce. E não existia um diferencial como um nicho de mercado, né? Boi era boi e ponto final. Então, e aí estava surgindo o primeiro nicho de mercado na cadeia da carne, da bovinocultura. E aí foi um meio que os produtores encontrou com o auxílio da Emater na época, governo do estado, para comercializar essa produção, esse nicho diferenciado que existia. E conseguir agregar valor na produtividade, que vinham melhorando com o passar dos anos. E deu muito certo, né? Primeiro, as conversas e reuniões começaram aí nos anos 2000, 2001, 2002. E em 2005 aconteceu o primeiro abate, né? Depois de tantas reuniões e discussões num grupo ali de 18 produtores na época. Vamos fazer uma associação e vamos começar, né? Então, foram três animais os primeiros. e daí para frente... Começou com bem pouquinho. Foi, bem pouquinho para sentir como é que ia fazer, como é que ia ser, que ninguém entendia como é que a gente ia fazer, porque era tudo produtor, né? E na parte de indústria ou comércio, assim, direto, então ninguém se envolvia, né? Então, foi um desafio. Agora, os animais foram abatidos. E daí? A sequência disso? A carne. Vamos falar da carne. Então, a princípio, antes de abater, a gente faz isso até hoje. Então, a gente vende. Então, foi... Na época, a gente tinha um parceiro, né? Que foi o seu Haru Muzamar. E ele sim. aceitou adquirir esses três primeiros animais. e foi na primeira semana. E foi na segunda semana. E fomos arrumando mais mercado na região, um em Assis Chateaubriand. E foi indo. E foram garimpando. E foi indo. E na época, o consumidor, a dona de casa, não sabe, novilho precoce, o que, que é isso? Né? Era uma expressão, um termo novo. Então, eu lembro do meu pai e alguns cooperados indo lá no mercado explicar para os clientes o que, que era o novilho precoce. E na época, assim, o choque de qualidade, de maciez e sabor, essas coisas, foi bem, bem perceptivo, né? Então foi ganhando espaço, sem dificuldade, né? Agora, já que as pessoas tinham dúvida do novilho precoce, agora você explica o que é o novilho precoce. Assim, quem não sabe, fica sabendo a partir de agora. Os produtores vinham fazendo um trabalho, uma tecnologia nova, de se diminuir o tempo de recria, de cria, recria e engorda. Então foi feito um trabalho para
já existiam os estudos assim para que a gente encurtasse esse período, porque tinha na ideia de que um animal ficando com 3, 4, 5 anos, como acontecia antes nos anos 90, anos 80, tinha ideia que quanto mais velho ficasse, talvez a carne fosse mais dura. Sim. E aí conseguiram fazer trabalho com nutrição e genética para que encurtasse esse período. E aí o novilho precoce ele começou a chegar até uma idade máxima aí de 24 meses. Então criou esse termo de novilho precoce, porque com o auxílio da melhoria genética e da nutrição, conseguiu ganhar um ano até dois, né, do que se... E aí, sendo animais mais jovens, acreditava-se e comprovou depois que a carne seria mais macia, né? Então foi isso que aconteceu. E aí, na época, a tecnologia foi passada, né, para poucos, né, em estudos e tal. Tanto, isso era nos anos 90, né? Tanto que hoje isso difundiu e isso é uma realidade, né? Isso acontece, acredito que quase em 80 ou mais por cento das propriedades rurais de cria, que cria bovinocultura aí, né? Nossa, que maravilha, viu? Só agora você ficou sabendo. Vamos conversar um pouquinho com o Vinícius? Agora eu queria uma explicação sua para as pessoas que estão em casa, o que um zootecnista faz? Esse trabalho, essa profissão, ela é específica justamente o que o Elton falou. É um foco muito grande em genética e nutrição. Então o zootecnista ele tem um papel em produzir melhor esse animal. Uhum. Em realmente chegar nesse novilho precoce que ele falou aí. Então, andam juntos. É uma profissão que uhum. é focada em produção de carne, produção de leite, todo tipo de proteína, o zootecnista está envolvido. Então é uma profissão muito bacana porque ele traz eficiência para o trabalho, para o processo. Né? Com certeza. Não só a questão produtiva, o zootecnista também entra na questão de gestão da propriedade rural, a parte gerencial, a parte de planejamento. Então, todos esses pontos do agronegócio, desde o produto lá até a gôndola do alimento lá no supermercado, o zootecnista ele está atuando nisso aí. Olha, entendeu? Que bacana. Então, a nossa função na cooperativa é justamente essa, é produzir esse novilho precoce, esse animal de alta qualidade, na idade adequada, bem alimentado, bem manejado, para chegar nesse produto que a gente atende os consumidores. Agora tá, chegou lá na gôndola do mercado. Qual foi a aceitação do pessoal? A carne é mais saborosa, com certeza, mais macia. E o preço dela também é diferente ou não? Sim, ó. No vídeo precoce, a composição animal jovem, quanto mais jovem o animal, está relacionado com a maciez dessa carne, né? Uhum. Então, nós levamos ao consumidor algo diferente. Sim. Né? Então, por ser Totalmente. Um produto diferenciado, claro, ele tem um valor também diferenciado do mercado. A cooperativa, ela busca o quê? Ser reconhecida pela qualidade desse produto. Então, claro que nosso preço praticado em venda de carne, ele não é um preço de mercado comum, como a gente costuma dizer. Sim. Né? Mas só que o nosso consumidor de hoje em dia, o que ele tem buscado? Qualidade. Com certeza. E outra questão também muito importante da cooperativa é o quê? Ele tem a rastreabilidade desses animais. Todo ponto de venda nosso, ele recebe um rastreio, onde está lá o brinco do animal, de onde, que propriedade que veio esse animal, que raça que é, o nome do produtor, sabe? Tudo então, especificado. Assim, o consumidor ele vai adquirir a carne, ele consegue saber, ó, o gado era do Elton. A procedência. Era macho ou fêmea, que idade que era. Então, assim, isso traz segurança alimentar para o consumidor. Claro. Ele não está comprando de um lugar assim que ele não faz nem ideia. Então, a cooperativa, ela tem todo esse respaldo, okay, de segurança e qualidade. E com certeza também os fazendeiros, vamos falar assim, os pecuaristas que vendem, né, a carne do novilho precoce, tem seus veterinários cuidando, sim, tudo bonitinho, direitinho, com controle, vacinação, de doenças, controle de tudo. Sim, sim. Por isso que é uma carne de qualidade e é uma carne diferenciada. Sim. E a estrutura nossa da cooperativa, ela se fecha como? A gente busca um animal de alta qualidade, a gente busca remunerar bem esse cooperado para que ele invista na atividade, se sinta protegido, ele tem a segurança do nosso pagamento, por ser uma cooperativa bem estabilizada, bem estruturada. Então isso gera segurança para o cooperado se preocupar apenas em produzir. A questão de receber esse animal e comercializar, aí é o nosso papel.
Entendeu? O cooperado se preocupa em trabalhar na fazenda dele. Agora, se ele vai pegar um preço melhor, ele vai receber bem pelo gado dele, a cooperativa sempre busca remunerar da melhor forma possível, para ele sair do mercado comum, como a gente diz. É verdade. Agora, está em todos os mercados ou tem alguns mercados só? Nós atuamos em toda a região noroeste, praticamente, tá? Sério? Olha que bacana. Nós temos rotas aqui de entrega em toda a região de Moarama, cidades vizinhas. Uh-huh. Nós temos entrega de rota até Foz do Iguaçu. Uh-huh. Nós temos rotas até região de Londrina. Então, assim, a nossa atuação, ela pega esse noroeste, avança aqui para Maringá, Londrina, e vai até Foz do Iguaçu. Então, assim, nós temos nosso site, que é o coopercaiowa.com.br. Uhum. Lá no site vai ter lá, tá descrito todos os pontos de venda nossos. Quem quiser entrar, é ali também. É, pode acessar lá o www.coopercaiowa.com.br. Lá tem todos os pontos de venda, lá tem receitas para fazer com carnes. Às vezes está em dúvida em usar algum tipo de corte. Ah, eu tenho um lagarto, por exemplo. O que eu vou fazer com o lagarto? Eu tenho uma maminha. Lá tem receitas, tem dicas, tem a história da cooperativa contada lá, tudo em detalhes. Isso também para todo mundo, o consumidor poder conhecer isso, né? Pô, poder se familiarizar mais do que é a cooperativa. Verdade. Lagarto que ele está falando é uma parte do boi. Isso. Viu? Não é o animal, o bichinho lá. Tá? Bem entendido. Você falou assim, ó, eles matam o lagarto também? Não. É uma parte do boi, por favor. Agora, os pecuaristas que estão aí assistindo a gente agora e que não conhecem a cooperativa e eles gostariam de fazer parte da cooperativa, qual o procedimento? Ele pode estar ligando no nosso telefone fixo, né, que é o 44-3622-8117, uhum, que é o fixo do nosso administrativo. Sim. Lá ele pode estar pegando mais informações de como se cooperar, ele pode estar solicitando uma visita técnica com a nossa equipe técnica, para a gente estar visitando, fazendo um diagnóstico da propriedade dele. E na sequência disso, ele pode estar querendo se cooperar, entrar com a documentação. Nós vamos ter sempre temos reuniões, ele pode estar participando de uma reunião como um convidado, sabe? Então, pelo telefone fixo, é fácil a gente poder agendar com ele e marcar uma visita, marcar um bate-papo. Ai, que bacana, gente. Então, vocês já sabem qual é o procedimento. Bom, aqui tem perguntas, né? Mas eu praticamente já fiz, então, que é por que começou a cooperativa, né? Na verdade, a cooperativa é nova, né? Não é uma cooperativa antiga, não. A Cooper Kaiowá. Não, não. Ela está aí, o quê? 12 anos, mais ou menos? Sim, iniciou o primeiro abate, que eu disse, em 2005. Então, novinha. E ela trabalhou como associação uns 2 anos. Ela foi se tornar cooperativa mesmo em 2007. Ah, era uma associação, depois transformou numa cooperativa. Sim, conforme foi aparecendo mais sócios, assim. Mais sócios, daí surgiu um número, tornou uma cooperativa. Então, foi em 2007. 15 anos, né? De cooperativa e 17 com 2 anos de associação. Exatamente. E planos para o futuro aí para a nossa cooperativa? Quais são? Muitos? Muitos, muitos, muitos. Muitos cooperados. Vem para a cooperativa. Com o intuito de sempre melhorar a remuneração para o produtor, para o cooperado. Há anos viemos estudando aí uma sala de desossa, né? Começo desse ano, a gente entrou em ação e já começou essa obra. Acredito que até o final do ano ela vai estar pronta. A partir do ano que vem, vai estar podendo já trabalhar com ela. E dessa forma, então, desmontando o boi, né? E vendendo os cortes aí, a gente espera agregar mais valor ainda. Verdade. E estabelecer a marca aí, Cooper Kaiowá, e tentar estabelecer ela para o estado todo e que todos passam a conhecer ela aí. Com certeza. Deixar de ser regional e passar a ser mais estadual. Elton, eu não sei se você já ouviu isso, né? Mas o pessoal às vezes brinca muito e fala assim, se aproveita tudo do boi, ele fala assim, aproveita até o berro. O que se aproveita do boi? Se aproveita tudo? Tudo, tudo. Me
parece que até o Berto está dando um jeito, né? Até o Berto já estão aproveitando? O Sérgio Reis está aproveitando lá, então. Mas é incrível como se aproveita tudo mesmo. Nada jogado, se perde. Nada se perde, jogado fora. Né? O couro, as vísceras. E quando alguma coisa, né, dá errado e vai destinar para alguma coisa, ela é incinerada, ainda ela vira ração para cachorro, alguma coisa assim, para animais carnívoros, né? Não pode, não volta para boi, né? Mas... Sim, não volta para o boi, então, não. Daí é para outros animais. Mas é impressionante como se aproveita tudo mesmo. E o Stel Chifre faz o som do berrante, né? Então, que aí, ó. O berro do boi. É. Aproveita, né? Aproveita. Vamos continuar aqui o nosso bate-papo, né? Vamos continuar onde paramos aqui, então, que é o planos para o futuro, né? Se são muitos. Então, Vinícius, continua aí nos planos para o futuro. O futuro breve. Futuro é agora, né? Futuro é agora, é ontem. Então, Tamisa, a gente está com um projeto já rodando do trabalho de desossa, que o Elton já comentou. A gente está fazendo um trabalho com uma empresa parceira. A nossa indústria, de fato, ela vai ser inaugurada no começo de 2023, uhum. Mas a gente já está começando os trabalhos de trabalho de desossa. Sim. Então, só você entender, até então a cooperativa trabalhava apenas com carne e com osso, né, que é a carcaça. Sim. Então, agora a gente está começando a trabalhar com a parte de desossa, que são os cortes nobres mesmo, já uhum. produzidos, embalado a vácuo, né? Uhum. Todo elaborado, direto para o consumidor. Nossa, que bacana. Então, o projeto, mais qualidade. Isso. O projeto nosso agora de curto prazo é o quê? É inaugurar a nossa linha de desossa, né? Poder lançar os nossos cortes e entrar nesse mercado que vai gerar um valor agregado maior, né? Da venda da carne, né? O cooperado também, ele vai conseguir, a gente vai conseguir também remunerar melhor ele para repassar esse valor de produto. E a gente vai entrar num mercado que é um universo muito grande, né? Então, entra restaurantes, entram boutiques de carne, entram N mercados, N opções de pontos de venda, né? Então, o produto acabado, ele permite isso. Então, nós estamos com um foco muito grande nessa questão dos cortes e a busca o quê? Que a cooperativa se torne o que ela é hoje, é uma cooperativa regional, mas que ela se torne uma cooperativa reconhecida em todo o estado do Paraná. Então, com certeza. Quem for viajar ao longo do estado, possa reconhecer o nosso produto nas gôndolas. Sim, se você chega na cidade, você vai para a praia e fala assim, ah, eu quero ir no mercado comprar uma carninha, daí chega lá e dá de cara lá com a Cooper Kaiowá. Então, é tudo de bom. E saber que o produto é um produto de qualidade, bem embalado, tudo inspecionado. Sim. Não é verdade, Vinícius? Sim. Isso é grandioso para a gente. E já é um sucesso, e claro, eu até perguntei se para fazer a desossa, se tem algo diferente para se fazer, ou é só a faca, né? Lembra que eu perguntei? Tem alguma coisa diferente? Bom, tem que ter um cara também entendido no assunto. Tem que ter uma equipe bem especializada, né? primeiro que também, para você estar fazendo a desossa, tem toda uma inspeção que você tem que estar liberado, né? Tem Sim. toda uma órgãos responsáveis para uma inspeção sanitária disso. Sim. Né? Então, para que gere o quê? Todo o controle de qualidade, né? Para o consumidor final. Então, assim, tem toda a parte braçal, vamos dizer assim, da equipe de desossa, né? Tem as embaladoras a vácuo, tem equipamentos que fazem... Que é uma máquina especial também. Que fazem acabamento nos cortes, que a gente chama de skinner. Tem uma máquina que ela faz uma espécie de acabamento mesmo. Ela faz uma espécie de uma raspagem na peça para tornar ela mais... com uma visão mais agradável, sabe, ao uhum. consumidor. Então, assim, tem toda... é uma linha de desmontagem, vamos dizer assim, né? Tem a carcaça lá no início, ela vem desmontando até virar as peças embaladinha a vácuo na caixa que vai ser levada ao ponto de venda. Que bacana, gente. Se preocuparam com tudo, tudo. Sim. Que bom isso. Até mesmo o ambiente da desossa tem que ser um ambiente estéreo, com uma certa refrigeração. Climatizado. Então, a estrutura toda não é tão simples, né? Além de todas as máquinas também. A desossa tem que fazer dentro de uma geladeira, né? Bem, uma geladeira gigante, né? Praticamente. Eu já vi mais ou menos isso e eu sei como que funciona. E a pessoa também tem que estar bem vestida e com tudo, bem aquecida, né? Desafios, Elton. O desafio principal que eu noto desde do início da cooperativa
Tal, cooperado conhece bem, é a escala, a escala de abate. Então, a cooperativa precisa, para os clientes dela, ela precisa ter uma constância de entrega de produto. Né? Não pode entregar, ter bastante para entregar essa semana e não ter para entregar semana que vem. Não ter o produto suficiente. Então, esse sempre foi o desafio que sempre amedrontou os cooperados, né? Principalmente no início, né? Como que a gente vai fazer isso? Então, eu vejo isso como desafio. Então, até do começo para até hoje, os cooperados teve que meio que aprender a produzir, né, na escala. Então, eles produzir em escala, desde o dia que vai colocar as matrizes lá para inseminar elas, o dia que esses bezerros vão nascer e como isso vai para recria e engorda. Né? Então, por isso que há necessidade de ter uma equipe técnica atuando da cooperativa para os cooperados, enxergando isso e montando isso desde o começo lá. Não é um negócio simples. E são vários produtores, né? Não é só um produtor, um mega produtor. São vários produtores, né, de pequeno e médio porte. E a equipe técnica, ela está lá trabalhando lá, orientando, e para desde o começo, para que isso venha até na hora que chega na gôndola do consumidor. E os desafios de consumidor, né? O Vinícius tem mais para explicar sobre esse detalhe. Verdade. Do desafio. Vinícius, aqui nós falamos de cortes de carne, desossar tudo, né? De embalar a vaca, as partes, né? As carnes nobres. Mas tem também aquela parte mais simples. Os nutricionistas hoje, às vezes, eles batem muito de comprar a pata do boi ou coisa assim, por motivo que hoje é moda, é o colágeno, né? É o pé do frango, é o pé do boi ou coisa assim. Vocês também vão cuidar dessa parte ou somente a carne nobre? Nosso foco é na carne nobre, né? Praticamente. Porque o povo está bem exigente. É a busca por qualidade. A qualidade, eu acho que o consumidor está buscando cada vez mais isso, né? Ele quer, primeiro, um produto de alta qualidade. Uhum. E ele também quer segurança no que ele está comprando. Exatamente. Ele tem que saber se aquilo que ele está comprando, ele pode consumir e dar para os seus filhos, né? Então, e não só na carne, eu acho que outros produtos aí, por aí, o consumidor ele tem essa... Hoje a informação está muito fácil, né? Uhum. Então ele consegue já ter a noção de, olha, eu posso ou não comprar isso. Então a cooperativa, ela quer sempre transmitir isso, né? Que ela vai sempre focar muito nisso, na qualidade, organizar seus cooperados para produzir esse produto, esse novilho precoce, e o consumidor conseguir adquirir isso nos pontos de venda e ele ter essa segurança, né? De saber de onde que veio, como que foi tratado, como que foi produzido, né? Então, esse é o nosso grande desafio. A exigência vai aumentar cada vez mais. Uhum. Então, e a cooperativa tá se preparando para isso, para chegar nesse nível. Vinícius, agora, tem uma raça específica ou não? Olha, a gente trabalha com alguns cruzamentos, né? Hoje, o que a gente tem mais buscado, a gente usa a base da raça Nelore, uhum, cruzando com a raça Angus. Né? Uhum. Esse animal meio sangue que a gente fala, esse F1, é um animal que a gente tem buscado trabalhar muito na engorda, gerando o que? Uma carne para conseguir produzir esse animal dentro do novilho precoce, acabamento de carcaça, rendimento. Então, assim, esse cruzamento ele traz uma série de benefícios aí para que a gente consiga levar a qualidade. É um animal que ganha peso, ele engorda mais rápido, sabe? Mas, assim, tem outras raças que a gente consegue também fazer os cruzamentos e também produzir o novilho precoce. Vamos dizer assim, o Angus hoje ele está muito na moda pela marca Angus, né? Que foi muito bem trabalhada anos atrás. Então, hoje, se você for nos supermercados, nas redes por aí, o consumidor ele conhece Angus. Ele quer saber, eu quero a carne que seja Angus. Por então, por isso maciez? Por maciez, pelo marketing que foi feito em cima da marca, então criou o que? Ah, se a carne para ser boa tem que ser Angus. Então, criou-se essa imagem. Então, assim, é uma raça excelente, desde que você cruze ela com o Nelore, por exemplo.
Então, a nossa região, que é uma região quente, uma região que de desafios para o animal. Então, tem que ter um cruzamento com a base Nelore, que é o Nelore, que é a raça rústica, que é o que tolera as nossas condições climáticas. Né? Se fosse só o Angus, ele já não conseguia se adaptar à nossa região. Apenas o Angus. Porque então, era de uma região mais fria. Isso. O Angus é uma raça britânica. Uhum. Né? Então, ele é uma região mais de frio, uma região de temperaturas mais baixas. Agora, se você faz o cruzamento desse meio sangue, você traz as duas raças e explora as potencialidades de cada uma. Então, por isso dá muito certo esse cruzamento aqui. Nossa, entendeu? Que bacana, porque tem que pensar até na cruza, né? Sim. Tudo, para ter uma carne de qualidade e tudo mais. Eu vou te deixar bem à vontade, se eu não te fiz alguma pergunta, Elton. Não, tá. Eu vou te deixar à vontade para você deixar aquele recado para o pessoal, então. Faz o convite para outros pecuaristas para fazerem parte da cooperativa. Fique bem à vontade. Obrigado, Tamires. Eu só complementar um detalhezinho, assim. Fique à vontade. Criadores, produtores de outras raças têm trabalhado também usando tecnologia para melhorar a qualidade. Uhum. E a gente tem visto isso e às vezes tem feito até testes de experimentado e percebendo, assim, que está tendo qualidade também em outras raças. Está evoluindo, né? Com certeza. E agradecer aí, em nome de todos os cooperados da Cooper Kaiowá, a oportunidade de estar aqui hoje, tendo esse bate-papo. Convidar o consumidor que não conhece ainda, procurar conhecer, experimentar a nossa produção de carne, experimentar o churrasco ou até no dia a dia na dona de casa. E produtores também da região que ainda não conhece, procurar conhecer, procurar a cooperativa, o escritório, procurar o Vinícius ou eu também, para querer se inteirar, saber mais como é que funciona todos esses desafios aí. Muito obrigada por ter vindo. Que Jesus te abençoe. Muito obrigado. Amém. Vinícius, fique à vontade também. Pode deixar teu recado. Eu vou deixar só a mensagem, quem quiser conhecer mais sobre a cooperativa, né? Acessar o nosso site, o www.coopercaiowá.com.br. Tem também o nosso Instagram, que nosso Instagram está contando todo o nosso dia a dia lá. Então, assim, durante a desossa, tem filmagem de desossa, tem embarque dos animais nas fazendas, tem imagem dos animais no frigorífico. Então, quem quiser estar sabendo do nosso dia a dia, acesse nosso Instagram também, que é o Cooper Kaiowá. E lá tem stories, tem vídeos, então está muito interativo. Então, quem dá para vocês estarem nos acompanhando e buscar mais informação do nosso trabalho. Que ótimo, tá? Tempo real praticamente. Tudo que eles fazem por lá, você acompanha lá no Instagram. É isso aí. Obrigado, Vinícius, que Jesus abençoe. Obrigado. Obrigado por ter vindo. Obrigado. Eu vou para o comercial e eu volto já já com vocês, mas na minha cozinha.